Olá, tudo bem com você? Quero falar para você de um monitor widescreen que é fantástico, assim, a qualidade dele, o tamanho, uma resolução incrível, assim, uma qualidade de imagem muito, muito boa mesmo, que é um monitor da LG Ultra Wide, modelo de 29 polegadas, ele é Full HD, ele tem IPS, ele também tem um HDR10 e o código de referência dele é o 29WK600-W. Galera, esse monitor é muito top, bordas super finas. A LG tem uma tradição muito grande na fabricação de monitores, eles são muito fortes no mundo todo, tanto em monitor como em televisor também, os caras estão sempre dando show. A qualidade de acabamento da marca é incrível, assim, muito robusto mesmo, os caras realmente sabem o que fazem e é por isso que eu tô trazendo esse monitor aqui no canal, porque ele é um baita de um sucesso. Sempre que eu trago um item aqui para vocês, eu faço uma pesquisa, tento encontrar aí o melhor preço do Brasil para poder deixar como referência um link aqui na descrição. E foi exatamente isso que eu fiz nesse modelo, então basta você acessar aí o primeiro link, confere todas as informações dele, confere a ficha técnica. E se você adquirir o seu, lembra de voltar aqui no canal e deixar a sua opinião aqui embaixo, mas opina sobre tudo dele. Ele é um monitor ultra-wide, então ele é muito grande para as laterais. Eu quero saber a sua opinião do que você está utilizando, se você pegou para editar vídeo, editar fotografias, se você pegou para jogar. Ele é um monitor muito que faz muito sucesso no público gamer. É assim um monitor bem top mesmo. Compartilhe a sua opinião com a gente aqui nos comentários, tá bom? Você também vai ajudar outras pessoas que estão chegando aqui no canal. E se você já possui esse monitor, vai ser ainda melhor, porque você já tem mais tempo de experiência com ele ainda. Então, também comente aqui para você poder ajudar mais pessoas. Mas galera, achei ele muito top, ele tem como principais características a Ultra Wide de 21.9. Ele tem a tela IPS Full HD de 2560 por 1080. É uma proporção muito grande mesmo, assim, altíssima qualidade. Ele tem um Screen Split 2.0. Ele também possui o HDR10 e ajuste de inclinação. É um monitor super completo de uma marca extremamente confiável que é a LG. Então, na minha opinião, vale cada centavo de investimento. Não é à toa que ele vem sendo tão bem reconhecido e fazendo tanto sucesso assim. Tá bom? O link tá aí na descrição. Se você garantiu o seu, lembra de voltar aqui no canal e compartilhar sua opinião com a gente. Obrigado!